Bom, aqui fazendo treininho. Esse treino visa muita essa mescla de agressividade com tiro colocado, agressividade com tiro colocado. Aí depois da recarga fiz um tirinho bem apertado ali no meu chute. A gente está aqui 15, 16 metros. Então coloquei um alvo que a gente não costuma ter em prova, mas é legal treinar mais difícil sempre, para quando chegar no padrão normal tá fácil. Então vamos ver o que aconteceu nos alvos aqui, vamos ver. Aqui tá tudo dentro, bom. Aqui esse alvo de 4 dedos, 3 alfas, 1 Charlie e os metaizinhos. Aqui brincamos no metal, acredito que 6 polegadas aqui, 5 ou 6 polegadas. E um pequeno, esse pequenininho aqui também não é comum, é fora do padrão, mas é bem, bem divertido. É isso aí. Agora eu vou falar um pouquinho quero explicar um pouquinho da minha arma, né? Então muita gente pergunta aí o que eu tenho usado, então quero falar um pouco da Tanfolio. Primeiramente gostaria de agradecer a todos aí pela participação no canal, a gente está muito contente com o retorno, com o crescimento desde a nossa estreia. Então, muito obrigado. Continue mandando suas sugestões, suas críticas, suas dúvidas, que a gente vai sempre estar tentando atender todo mundo. Tá bom? Então, hoje, atendendo aí a sugestões, a perguntas sobre o que, que eu estou usando, qual equipamento estou usando, calibre, etc., modelo, eu vou atender e vamos falar aqui. Antes de mostrar a minha arma, eu quero mostrar aqui o modelo da minha arma, como ela vem de fábrica, tá? Então isso aqui é uma arma que eu acabei de pegar do estoque, então ela tá sem tiro nenhum, arma zero, e a gente vai fazer um, como vocês dizem aí, né, unboxing. Então vou fazer um unboxing aqui da Tanfolio, da Domina. Então essa arma aqui foi paixão à primeira vista para mim, desde que eu comecei a atirar com ela, foi paixão à primeira vista mesmo, tá? Então essa caixa já vem com ela, toda veludada, então já vem com o desenho da arma aqui, a espuma. Já acompanha o kit de limpeza, então, um kit de limpeza bem bacana aqui. Acompanha aqui molas recuperadoras de diferentes pesos. Essa aqui é uma de 3,5 libras, 11 libras e 800. Se eu não me engano, o que vem aqui é de 10 libras original. Já acompanha 4 carregadores, 3 aqui mais um na arma. Tá, então vamos falar da arma aqui. Então essa é a Domina aqui, retirada do plástico. Arma totalmente original, né? Tirar o carregador, tirar o safety flag aqui. Essa arma aqui vem gravada, Águia de Aia, né? Que vem importado aqui diretamente pelo nosso clube, nós que importamos os modelos de competição da linha Tanfolio. Tá, então começando aqui, falar um pouquinho desse modelo. Ela já vem com um funil da linha única, né? A Tanfolio ela tem 3 linhas, na realidade tem a linha padrão, a linha extreme e a linha única. Então essa arma já vem com o funil aqui da linha única, as talas de alumínio também da linha única, já vem com puxador, né? Ela já vem preparada para a gente estar colocando aqui o mount e a mira do desejo, do gosto do cliente, do comprador. Esse compensador aqui de 3 câmeras foi uma novidade para o modelo Domina, então é um compensador de 3 câmeras. E nas duas últimas ele também tem os rasgos laterais para dissipar ainda mais aí os gases. Então não há necessidade de furos no cano, essas coisas. Essa arma já é muito boa dessa maneira, tá? Ela possui cano Bull, então ela não é um enluvamento de cano, então o cano dela realmente é espesso, é pesado, tá? Então essa arma aqui é fantástica. O que eu faria nela apenas é estar colocando aí o malte e a mira
do gosto de cada um. Tá bom? Então eu vou mostrar um pouco agora da minha arma, o que que eu fiz diferente e o porquê, né? O gatilho aqui, vamos dar uma olhada nesse gatilho. O gatilho já vem bem bacana, tá uma... não vem pesado, já dá para ir para a prova com ela. Agora falar aqui da minha arma, tá no meu coldre aqui, coldre do Guga Ribas, meu parceiro aí, meu apoiador, meu patrocinador há muitos anos. Essa arma tem algumas particularidades. Primeiro, duas coisinhas que assim, foram dois mimos que a fábrica fez para mim, então a minha tala tem a minha assinatura, eles fizeram uma cor especial aqui, uma cor fora da linha, então até o momento só eu tenho essa tala. Com essas cores, com a minha assinatura e o malte, e também foi um malte solicitado por mim. Eles também colocaram minha assinatura no malte, né? Eu fui um dos primeiros caras a estar utilizando aí a Aimpoint modelo Acro, estou já há 3 anos com essa mira, gostando muito, tá? Mas voltando para a arma aqui, o que que eu modifiquei nela? Esse funil é um funil da Tony System. É um funil de latão, ele é um pouco mais pesado e leve, assim, né? Vou falar coisas talvez 2 milímetros mais largo, não é isso que vai fazer diferença, mas é um funil mais pesado, ele tem uma pega bem bacana. Eu coloquei aqui uma barra de tungstênio, isso mantém minha arma um pouco mais estável nos disparos. Deixa a frente da arma um pouco mais pesada também. Eu ganhei aqui também da Tony System um compensador de 4 câmeras que eu estou testando, tá? É algo novo para mim. Até agora eu só fiz uma prova com ele, alguns treinamentos. É um compensador diferente, ele tem 4 câmeras, mas assim, tô gostando. É diferente, o estilo dele é diferente, mas estou gostando bastante. Além disso, eu desenvolvi com meu pai esse apoio de dedo. Isso aqui vem da Standard, da minha Standard. Quando eu tinha de Standard, eu quis um apoio de dedo, um thumb rest fino, estreito e ao mesmo tempo confortável. E eu acabo usando na Open também, né? Então ele apoia bem meu dedo aqui, bem confortável. Eu não preciso de nada maior do que isso. Até falando um pouco de thumb rest, eu fui uma pessoa que demorei muito para aderir a thumb rest, né? Mas depois eu acabei até que gostando, me habituando, então algo bem sutil, não é nada demais. Essa aqui é uma Domina da Extreme, né? Então ela já vem com todas as peças internas da Extreme, então o gatilho aqui é Extreme, o cão, o sear, as pecinhas internas, nada que a gente não consiga algo muito similar a uma totalmente original. Então aqui a gente tem revendido muito os modelos padrão e a gente faz pequenas alterações, aí, pequenos ajustes no gatilho para a gente ter o mesmo peso de gatilho de um conjunto Extreme, né? Sem ter que pagar tão mais caro por isso. Então dá para ter um equipamento aqui padrão no nível de uma Extreme. Tá, então, basicamente essa é a minha arma. Hoje o calibre utilizado é o 38 Super. Tem algumas pessoas aí aderindo 9mm na Open, mas o fator de potência é 160 mínimo. Então a 9mm fica muito no limite ali. Tem um pessoal aí que já teve problema nas câmeras, dos canos. Então ainda, né, o mundo inteiro ainda tá usando muito mais o calibre 38 Super. Tá, falando um pouquinho de carregador aqui, esses carregadores pequenos eles cabem 19 mais 1, dá até para fazer algumas modificações internas para caber um pouco mais, cabe até 21, e o carregador grande cabe 29 tiros mais 1, então aí a divisão Open aceita esse carregador maior. É um carregador de 170mm, ele é a única restrição da regra para a divisão Open. 170mm, 29 munições. Além da parte técnica das Tanfolios, não só do modelo Domina, mas de toda a linha de competição, então estamos falando aí de Stock 2, Limited Custom, então são armas que são um relógio,
né? Então, se eu pegar um slide dessa arma aqui, colocar numa Stock 2, pegar da limite de custo, encaixar aqui, encaixa e funciona. Por quê? Porque é tudo feito em CNC, é um negócio bem primoroso, né? Então, é um negócio exclusivo que a gente está vendo aqui. Então, tirando toda essa parte técnica, a Tanfolio tem algo mais, que é o quê? É o espírito, é a família. Então, é uma empresa familiar, eles fazem isso aqui com muito carinho, com muita dedicação, voltadas para nós, competidores, né? Então, essa linha de PSC foi pensada para a gente, né? Que compete e tal. Então, são armas realmente exclusivas, armas máquinas realmente, feitas quase à mão ali na CNC, uma a uma. Então, eu não tenho palavras para descrever esse amor pelos produtos que a família Tanfolio oferece aí para a gente. Então, aproveitando aí, um grande abraço ao Máximo Tanfolio, ao Matias, o filho dele, que são meus dois amigos aí que estão sempre comigo nas provas internacionais. E é isso, o cara tá ali, ele tá ali junto em todas as provas grandes, todos os eventos ali, campeonatos grandes, europeu, Australásia, campeonatos mundiais. Os caras estão presentes, estão ali mostrando o produto, eles mesmos estão ali demonstrando os produtos pra gente. Então, assim, quem um dia tiver a oportunidade aí de disputar um campeonato grande, quem já disputou um campeonato grande sabe do que eu tô falando e vai saber do que eu tô falando. Vai comprovar o que eu estou falando. Então é isso. Vocês vão ver agora um dos motivos principais que eu sou apaixonado por isso aqui. Você vai ver a precisão que essa arma tem. Então, quando eu erro, foi porque eu errei mesmo, porque a arma faz o trabalho dela e muito bem, né? Então, essa arma aqui é fantástica. Eu não troco ela. Se amanhã eu perder meu apoio, eu vou continuar atirando com esse modelo de arma, porque eu sou apaixonado por essa arma aqui. Então é isso, vamos ver o que eu consigo fazer na precisão aí. Vou fazer um tirinho bem preciso. Eu fiz ali no começo um tiro rápido, né? Mesclando velocidade com precisão. Agora vamos falar só de precisão, né? Porque tem muito misticismo aí por trás. Ah, será que consegue colocar um tiro dentro do outro? Vamos ver se eu consigo, vai lá. Tô aqui mostrar para vocês um pouquinho da precisão da minha Domina Tanfolio. Vamos ver o que eu consigo fazer ali na Obreia. 15 metros. Isso aí, vamos ver o que deu lá. Foram 6 disparos, munição de treino, projeto CBC, jaquetado, 125 grains. Bom, é isso aí. Esse é um dos motivos principais que eu sou apaixonado por essa arma. Ela é extremamente precisa. Então é praticamente um tiro dentro do outro aí. Eu efetuei 6 disparos. É isso aí. 3 décadas dedicadas ao tiro. O maior acervo de títulos da história brasileira. De geração em geração, com responsabilidade, respeito e amor ao esporte. Nós somos a família Saldanha.